sabendo que se a situação fosse outra, eu não teria piedade de você. A sorte não está a favor dos tolos. Thank you.
artefatos para os tigres. Ataque como um Glacinator. Eu sei o que estou fazendo. Certeza de que pode comer o invocador. Há três certezas na vida: honra, morte e continua. Continue a andar. Thank you.
sentimento quanto a isso. Certeza de que pode comigo, invocador? Você tem cara de mal. Eu gosto. Yeah. Yeah.
e sarvelas. Eu sei muito o que tem que fazer. Um aliado foi eliminado. Thank you.
que estou fazendo. Tem certeza de que pode comigo, invocador?